O pintor e fotógrafo Gérald Blancourt foi homenageado a título póstumo no Museu Nacional de História da Imigração, em Paris. O evento ocorreu um ano depois do seu falecimento, no final de outubro de 2018. Ao som da guitarra portuguesa, dezenas de pessoas estiveram presentes para reconhecer o seu papel no retrato da imigração em França. E é sobretudo um elo comum daquilo que é a memória coletiva portuguesa, tendo em conta que aquele período da história da imigração portuguesa para a França nos anos 60, que ele singularmente retratou, e que eu tive o grato prazer e privilégio de com ele trabalhar nas duas edições, nos dois livros que lançamos sobre a ligação dele a Portugal, designadamente um primeiro livro sobre esse período da história da imigração portuguesa para a França, nesse período, e agora, no último ano, um pouco antes de ele falecer, um livro dedicado à sua visão e à sua presença no 25 de Abril em Portugal. Gérald Blancourt fez a sua primeira viagem a Portugal em 1966, nas rotas da imigração. Fotografou o dia-a-dia dos imigrantes portugueses e, assim, mostrou a luta e a resiliência destes na busca de melhores condições de vida. O fotógrafo cobriu a Revolução dos Cravos em Portugal em 1974. O embaixador de Portugal em França destacou a atitude aberta e tolerante que Portugal tem tido em relação ao fenómeno das migrações atualmente. A obra do Gérard Blancourt foi extremamente importante como, digamos, arquivo incontornável do que foi a primeira geração na região de Paris, em particular sobre o bidonville de Champigny, mas eu creio que é também importante porque nós temos que perceber as várias gerações que sucederam, temos que estudar este fenómeno da presença de uma comunidade portuguesa em França, mas, sobretudo, isto obriga-nos também a não esquecer que, por termos sido imigrantes, temos que ter uma atitude particularmente aberta e tolerante em relação ao fenómeno das migrações. Portugal tem tido um comportamento exemplar a esse aspecto e eu penso que isso é, acima de tudo, pela nossa própria experiência de imigração. Autor de um trabalho abundante e variado, Blancourt realizou, a partir da década de 40, uma carreira de repórter fotógrafo e é autor de milhares de fotos. Este senhor foi uma das grandes figuras da memória da imigração portuguesa, porque sei ele que vai, desde a partir dos anos, fins dos anos 60, fotografiar e ao mesmo tempo denunciar e fazer conhecer à população francesa qual é que era a condição de vida dos nossos compatriotas aqui em França e particularmente na região de Paris. Portanto, uma parte daquilo que foi dito sobre as condições da chegada dos portugueses em França naquela altura é graças ao trabalho do Gérald Blancourt, porque muitos jornais nacionais em França utilizaram as fotografias e as reportagens do Blancourt. A mulher de Blancourt destacou a importância desta exposição para a preservação da memória do fotógrafo. Je suis sûre qu'il serait très contente de savoir que son œuvre continue à exister, que les Portugais qui lui ont été très reconnaissants du travail qu'il avait fait sur eux et qui lui ont fait redécouvrir son travail, parce que lui, il l'a fait dans les années 60, à l'époque pour couvrir l'actualité. Et puis c'est 30 ou 40 ans plus tard que les Portugais lui ont dit merci, vous avez écrit notre histoire. A exposição vai estar patente nos próximos meses no Museu Nacional da História da Imigração, em Paris.